A gente já viu racha, a gente já viu explosão, teve luta de careca bombado, teve foguete no gelo e agora tem também foguete implantado aí na traseira do carro. O Omelete cantou essa bola aí há muito tempo atrás e Velozes e Furiosos 9 vai pro espaço sim, não tem limite na franquia do Velozes. Nesse Velozes 9 aí, além do foguete, a gente vai ver também a volta do diretor Justin Lin, que dirigiu alguns dos melhores filmes da franquia, entre eles o Velozes e Furiosos 5 lá no Rio de Janeiro, que é o meu pessoal favorito. This is Brasil! Eu conversei com a Jordana Brewster e também com o Vin Diesel. Você pode ver agora aqui nessa Semana TV a entrevista que eu fiz com os dois. Oi, Jordana. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo ótimo. Quem é que tá na sua camisa? Ah, a camiseta do Devo. Quem conhece o Devo? Devo é uma banda dos anos 70, 80. Uau, legal. É legal, a gravação do Rolling Stones. Prazer falar com você. Obrigada, você também. Estamos aí já no nono filme de Velozes e Furiosos e a gente já passou por submarino, foguete. Aparece agora nos filmes dos James Bond, sabe? Aquela coisa que o céu é o limite e a gente vai testando esses limites. Quando vocês estão filmando, tem alguma coisa que o pessoal fala assim, ah, isso aqui a gente não pode fazer, isso aqui é muito exagerado. Ou não tem? Não, tem sim. Tem bastante vezes que tem, a gente pensa assim, será que isso vai funcionar? Mas eu acho bom testar os limites, eu acho bom, mas a gente também tem confiança no Justin. Eu acho que com Justin Lin directing, ele sabe como tratar o tone de uma maneira que vai funcionar. Eu acho que com esse, especialmente com o negócio de space, com tudo que aconteceu, que era, sabe, talvez um pouquinho na linha, ele tentou, because of the humor and the tone, que tudo funcionasse. Graças a Deus. É, vocês, na maioria das vezes, vocês estão ali dentro do cockpit e tal, e talvez seja muito difícil explicar pro ator na hora que tá rodando como funcionam os ímãs e tal. Tipo, como para vocês era um mistério o filme, ou o filme ele foi se mostrando aos poucos? Não, para mim é sempre um mistério. Porque quando eu leio o roteiro, eu entendo o que eu devo fazer como atriz, eu entendo a ação entre os atores, mas agora as peças de ação que são 10 páginas, que dizem, ah, agora o negócio sai da montanha, aí entra na água, eu começo a ficar super distraída, então eu não tenho a menor ideia do que está acontecendo, até literalmente eu vejo o filme, aí ai meu Deus, é isso que ele quis dizer, entendi. E agora também com green screen, a maioria das vezes a gente não sabe o que a gente está fazendo. O Justin diz, agora vai para a direita. Tudo bem. Agora tá vindo um carro embaixo de você. Ah, tem que ser assim e tem que rezar que no editing tudo dá certo. Eu gosto muito de ver a volta do Justin Lin, porque é o meu filme favorito da série, foi dirigido por ele, que Cinco. É o quinto filme, Fast Five, lógico. Mesmo, por causa do Rio. É por causa do Rio, mas eu acho também que é o mais bem feito e eu gosto muito da ação desse filme. É porque a ação é enorme, né? E um pouquinho unrealistic, mas também tinha muita ação, tipo handheld camera, e tinha um balance entre os dois, né? Sim. Você tem um filme favorito da série? Porque, pra gente aqui é um filme. É o quinto também. Legal, Jordana. Muito obrigado e, sucesso pro filme agora finalmente estreando. Obrigada a você. Obrigada a você. Hi, Marcelo. Kevin, what's up? How are you? I'm good, how are you? Very good, thank you. Well, I was really looking forward to see the hand-to-hand combat between you and John Cena. And it looks like you are superheroes. I mean, like, it looks like Captain America and Iron Man. I think you're going through walls and all that. How was that experience for you? Well, it didn't feel like that at the end of the week. you realize after you're done filming that you are mortal when you're, you know, nursing your injuries. But it was, Marcelo, one of the great values of taking people that have spent so much of their time creating combat entertainment, like wrestlers, is that you could push your limits more than you might with another actor. So I'm very fortunate that I've been able to create these iconic fight sequences with the likes of Dwayne Johnson or John Cena, because obviously, because of their expertise, I can go harder and we could make something really spectacular. But inside of the franchise, going for Fast 10, do you think there's a limit that you guys reached, or do you know what's going to come next? Because you have to go bigger and always crazier. Marcelo, since you asked that, I do know what happens next.
I knew what happened next before we finished Fast 9. And everything is deliberate. And I will just say, after you've seen Fast 9, remember going into the finale of Fast 10, not to expect anything, because again, you know how Fast and Furious is. We defy expectations. We'll pull back, we push forward. Yes, so to answer your question, I do know what happens next. I can't tell you, but I do know what happens next, and I'm so, so excited. It's so wild because we've had to push back the release of this movie. If we had released this movie last year in May like we were supposed to, I might not have been in the midst of pre-production on Fast 10. But because we had to push the movie a year ahead because of the pandemic, it was the right thing to do, as we pray for everybody. I'm in the middle of pre-production of Fast 10, so of course I know what goes on in Fast 10, and I'm incredibly excited, and every interview that I do, I have to hold my tongue and not tell you what is to come. Oh man, I'm really excited to see you right now. Okay, that's great. Thank you so much, Vin. Always. Olha aí, o Vin Diesel, sempre muito simpático, falou sobre encher as salas de cinema, mas obviamente ele está se referindo aos Estados Unidos, onde a vacinação já está bem mais adiantada. Aqui no Brasil, a gente continua seguindo os protocolos de segurança, torcendo para que todo mundo se vacine o mais rápido possível e, lógico, né, tomando sempre o cuidado que a gente tem que tomar. Mas Velozes e Furiosos 9 está aí. Diga aí pra gente se você está ansioso para ver esses filmes aí, seja na cinema, seja em casa, seja onde for. A gente vai fazer muito mais Omelete TV sobre Velozes aqui. Tem os conteúdos lá no Omelete. Então já dê uma curtidinha aí, visite o site também e a gente volta logo com mais. Um abraço para você.